tarde, pessoal. Tudo bem? Prazer estar falando com vocês aqui. Meu nome é Juliano Christian. Eu sou Community Leader da Amazon Lambeyard e da Amazon Game Dev, serviços da Amazon e da AWS voltado para o setor de desenvolvimento de games e jogos digitais. Nesse bate-papo que a gente vai ter aqui agora, a gente vai apresentar para vocês o que, que a Amazon está trazendo para o cenário, para a indústria desenvolvedora de jogos. Hoje, a Amazon e a AWS, ela criou-se, então, um setor chamado Amazon Game Studios. E dentro do setor da Amazon Game Studios, temos, então, o setor da Lambeyard, que é o software de desenvolvimento de games. E junto do Lambeyard, nós temos a Amazon Game Dev, que é um setor de desenvolvimento de jogos, em que a Amazon está trabalhando a criação e o desenvolvimento dos seus próprios títulos, dos seus próprios games. Então, é um mercado bem grande que a Amazon chegou nesse cenário, trazendo tanto a Engine, que eu vou falar um pouco dela para vocês, e ao mesmo tempo tem os jogos que a Amazon está desenvolvendo, que vão ser comercializados ao longo do ano, tá? Então vai ser um bate-papo bem bacana para mostrar para vocês o que a gente tem de novidade, o que a Amazon está trazendo para esse cenário, como que a gente pode evoluir e transformar o marketing, os jogos de vocês para esse cenário. Aqui nós temos então a Amazon Game Studios, um dos setores da AWS, né, da Amazon Web Services, onde são desenvolvidos parte dos jogos e do núcleo de desenvolvimento da Lambeyard Engine. Tá? É um setor, então, da Amazon Game Studios, onde se trabalha com a parte de desenvolvimento do game, focado em modelagem, cenários, personagens. A parte gráfica do jogo é trabalhada nesse setor da Amazon Game Studios. Tá? São vários setores. Aqui é a parte do time, né, que hoje compõe-se o grupo de profissionais dentro da Amazon Games, focados em desenvolvimento de jogos como um todo. Tá? Vou passar para o próximo slide aqui. Bom, falando em desenvolvimento, né, o Lambeyard, a Engine, é a Engine gratuita da Amazon, onde você pode trabalhar jogos, games, desde jogos de características de 2Ds, 2Ds e meio, e jogos 3Ds e 4Ds, os chamados AAA. São jogos de grande resolução e qualidade técnica dentro da indústria. Então, hoje, o Lambeyard, o software, a nossa engine, ela permite que você trabalhe o desenvolvimento de qualquer estilo, de qualquer formato de jogo. Desde um jogo bem avançado, numa qualidade gráfica bem evoluída, baseado no teaser que vocês viram aqui de abertura, e podemos trabalhar jogos também mais simples, jogos mobile, jogos para web e etc. São várias as opções que a Engine permite. Voltar um slide aqui que passou. Aqui é um outro cenário também, desenvolvido dentro da Lambeyard, dentro da Engine. É que vocês conseguem ver a qualidade gráfica, o que a Engine consegue entregar de resultado, o potencial que ela tem, até onde de qualidade de imagem você consegue mostrar. Então, aqui é um cenário sendo trabalhado, sendo colorido dentro da Engine para ser importado para dentro do jogo e ali fazer as ações. É uma peça, é uma parte do jogo sendo desenvolvido dentro da Engine. Alguns clientes e alguns estúdios e empresas de nível global, né, que já utilizam as soluções da AWS para desenvolvimento de games. Então, nós temos aí várias empresas como Sega, Ubisoft e vários outros cases aí de empresas de renome que utilizam os serviços da Amazon para o cenário de desenvolvimento de jogos, como outras empresas do cenário também. Tem bastante produtos, bastante jogos sendo desenvolvidos com as soluções da Amazon. O Lambeyard, a engine, ela está praticamente há 2 anos no cenário, no mercado. É uma engine relativamente nova. Tá? Só que a Amazon tem investido de uma forma bem profissional, fazendo com que a engine ela tenha ganhado um espaço muito grande no mercado desenvolvedor de games. Então, isso faz com que alguns títulos, aqui são alguns exemplos de alguns games de nível Europa e América, que são desenvolvidos, estão sendo criados com a Lambeyard. Então, nós temos aqui o jogo sendo feito com a Engine, e quando esse jogo vai para a web, quando ele vai para a nuvem, ele utiliza também a nuvem, ele utiliza a cloud da Amazon como um todo.
Então, são várias coisas integradas. O desenvolvimento e, ao mesmo tempo, o jogo lá no servidor, lá na nuvem. Tudo integrado, tudo rodando ao mesmo tempo. Com relação à qualidade gráfica, eu trouxe algumas peças para mostrar para vocês do potencial de até onde que o Lumberyard pode entregar de resultado para vocês. Isso aqui é uma peça do Star Citizen, um game que está sendo produzido em Lumberyard. E aqui vocês conseguem ver a interface do Mark Hamill, artista do Star Wars, né? A interface do rosto dele foi toda escaneada e trabalhada dentro do Lumberyard Engine, atingindo essa qualidade de resolução, de qualidade dentro do jogo. Então aqui vocês conseguem ver a qualidade e o potencial que o jogo vai atingir no resultado final. É bem real do que a gente consegue obter com o poder da engine, do software como um todo. Então o Lumberyard ele é um software de desenvolvimento muito poderoso, onde ele consegue trazer uma qualidade muito poderosa de imagem, de resolução. Um outro cenário do mesmo game, Star Citizen, e aqui nós temos uma outra fase do jogo que está sendo desenvolvida, e nessa fase vocês conseguem ver a realidade dos personagens também. A posição deles, a iluminação, brilho, então são jogos de altíssima resolução, de altíssimo desempenho. Por que que a gente consegue entregar essa qualidade máxima de um jogo? O Lumberyard, ele comunica com a nuvem da Amazon. E lá na AWS, lá na nuvem, nós temos os servidores de alto desempenho. Sabemos que a Amazon hoje, a AWS, é excelência em servidores, em nuvem. Então você consegue fazer o trabalho de modelagem, de criação do jogo no teu computador, com a engine ali instalada, e na hora de você renderizar o vídeo, na hora de você renderizar a imagem e dar o tratamento final, você usa a nuvem da Amazon. Ou seja, você vai usar todos os processadores da Amazon, escala de servidores de alto desempenho, para você atingir essa qualidade aqui. Ou seja, a renderização, a qualidade final, chega no nível máximo, porque você usa máquinas de alto desempenho. Você não tem aquele problema, por exemplo, de os desenvolvedores de games, eles vão renderizar, finalizar uma tela, uma imagem, um cenário, às vezes demora 5, 6 horas, um dia, para atingir essa resolução, na hora que você está finalizando a imagem. Quando você usa uma máquina de alto desempenho, você consegue ter esse nível de qualidade bem mais rápido e sem erros. Então, o bacana é que o Lumberyard Engine, ele usa também processamento da nuvem de máquinas de alto desempenho, favorecendo, então, essa qualidade toda. Aqui também é uma outra interface do Star Citizen, desse game, tá? E aqui também é uma outra fase do jogo, desenvolvida em Lumberyard, e ali a gente consegue ver que foi simulado um ambiente arcade de uma espaçonave. Isso aqui foi capturado das cenas de Star Wars, e o ambiente que está dentro do filme, ele está sendo replicado dentro do jogo, para que o jogador consiga, então, ter as interferências com a nave no combate espacial. Então, o Lumberyard, a engine, ele permite também que você crie essas experiências de trazer uma realidade bem avançada, alta resolução, para dentro do jogo, baseado em situações de filmes, situações reais, etc. Então, tem uma qualidade bem bacana na mecânica do jogo, como que o jogo funciona e na parte visual também. É bem interessante. O trailer que apareceu na nossa abertura, o teaser, que é o Play Breakaway, tá o site oficial ali, é o MOBA, é o game que a Amazon Game Studios está trabalhando para trazer para o cenário de esportes. Então, o Breakaway é um dos títulos que a Amazon tá em desenvolvimento, não está sendo comercializado ainda. O jogo, ele é todo feito em Lumberyard, e ali você tem os personagens, eles se duelam entre si dentro de um mapa, e o objetivo maior desses personagens é se confrontarem e atingirem a bola de fogo e conseguirem a magia. Ao invés de você estar derrubando torres e etc., a mecânica e a ideia do game vem na questão de você conseguir derrubar a bola de magia. Então é um game online que está sendo desenvolvido, todo trabalhado também no Lumberyard Engine. Aqui também é um outro cenário de parte do mapa, do Breakaway, tá? Vocês conseguem ver que o jogo ele trabalha em mecânicas online, multiplayer, e todo o controle aí de personagem, de itens e etc., magia e time, isso é controlado por servidores. Então, quando você faz isso utilizando
o Lumberyard, os servidores da Amazon já se comunicam com a Engine e já faz uma configuração específica de acordo com aquilo que você está configurando para o teu game. O que que acontece? Quem é desenvolvedor de jogo sabe que na hora de você pegar o teu jogo e subir ele para a nuvem, você tem que configurar servidor, montar a escala de servidor, banco de dados, enfim, uma estrutura que você tem para que o jogo funcione lá na web para o pessoal acessar e jogar. Enfim, segurança, vários trâmites aí nessa situação. Nesse caso, a Amazon desenvolveu o Game Lift, que são servidores voltados para games, focados no e-sport, no esporte eletrônico, e esses servidores também servem para você colocar lá o teu jogo de acordo com a ideia, com a mecânica que você quer fazer. Então tem essa facilidade também de você não ter que se preocupar com servidores. Você vai utilizar o próprio recurso da Amazon. Caso você interessar, você pode utilizar outros servidores à parte, não tem problema, tá? Na parte do desenvolvimento do game, como sim, a Amazon Lumberyard desenvolveu um pacote, ele é gratuito, assim como a Engine, tá? Que não é paga, também é gratuita, chamado Starter Game. O Starter Game é um pacote de um jogo já montado, prévio, dentro do Lumberyard. Esse jogo, você baixa ele, abre ele dentro da Engine, abre ele dentro do Lumberyard, e aí você consegue trabalhar dentro da Engine o cenário do jogo, peças de iluminação, natureza, efeitos, etc. Ou seja, o Starter Game é um jogo que você abre ele e você consegue entender como criar dentro da Engine. Caso você não está acostumado ou não conhece essa engine ou software de desenvolvimento de games, então ele facilita que você consegue clicar nos personagens, nas peças e saber como que funciona. Por exemplo, no Starter Games, você selecionando o robô, tá? Você clicando nele, dentro da engine, você consegue ver como que foi feito os tiros, as animações, os efeitos, a parte de programação, o que que tem de código ali. Então facilita para você entender toda a mecânica do jogo e ali você ter insights, ideias para você criar o teu projeto. Um recurso bem bacana no Starter Game é que a Amazon liberou também para vocês utilizarem componentes de cenários. Então, por exemplo, você está fazendo um jogo e você precisa de ambiente, de um cenário de natureza. Você tem autorização para utilizar qualquer item aqui de natureza, por exemplo, dentro do teu jogo. Ao invés de você ter que ficar desenhando, personalizando, enfim, você ganha tempo para fazer alguma coisa se tiver algum elemento ali que vai somar no teu jogo. Então isso é bem bacana. Além de você aprender como utilizar a engine, como que ela funciona, você tem a possibilidade de utilizar itens, tá? Pode utilizar o robô, itens de arma, de fogo, de magia, já vem tudo ali, não paga-se nada para o item. O download é gratuito, não paga-se nada pelo arquivo, é bem, bem tranquilo. Na parte de natureza, a Amazon disponibilizou também um pacote chamado Speed Tree. São elementos de natureza, água, fogo, vegetação, tudo relacionado à natureza, com um ambiente bem real, para você utilizar essas peças, esses elementos, na composição do teu jogo, ao invés de você ter que fazer tudo do zero, desenhar tudo do início, né? Então você ganha tempo utilizando isso. É um pacote que é gratuito também, e que você pode utilizar dentro do projeto do teu jogo, dentro da engine lá. É bem bacana esse recurso. Na parte de animação, cenários e modelagem, aqui é a tela do Lumberyard, tá, pessoal? O Lumberyard, ele permite, então, que você importe para dentro dele qualquer tipo de elemento de modelagem 2, 2D e meio e 3D. Então, se você trabalha com Maya, você trabalha com modelagem Blender, ZBrush, ou seja, os principais softwares, programas hoje de criação de elementos de cenário, você consegue criar lá no software, exportar ele e importar para dentro do Lumberyard. Ou seja, é bem facinho a integração, a compatibilidade da engine com o software de modelagem. Isso é bem interessante. Ou então, nós podemos também criar cenários, elementos do zero, dentro do jogo, utilizando os recursos do Lumberyard. Então ele tem residências, casas, árvores, para você personalizar um cenário, nem que seja um demo, né? Para você entender como que vai ficar. Isso já está dentro da engine,
também é gratuito, já vem disponível. É um recurso que a Amazon também liberou para o pessoal utilizar. A nível de qualidade, a imagem fala-se por si. Então, a gente vê aqui a qualidade de textura de cabelo, textura de pele, sombra e iluminação. Então, o Lambeyard consegue entregar o elemento do jogo com essa qualidade aqui final. Tá? É, você pode, então, fazer todo o personagem fora, em um software, importar ele dentro da engine, dentro do Lamber, e lá no Lambeyard você trabalha iluminação, etc., os ajustes finais no personagem. Isso serve tanto para personagem como para cenário. Tudo que é gráfico, você pode fazer fora, né, e trazer. Então é bem tranquilo. Na parte de programação, na parte de códigos, né, de scripts, o Lambeyard ele trabalha com duas linguagens de programação, os desenvolvedores aí. Então nós temos o editor Lua, que é uma parte de código dentro da engine, um setor que você vai trabalhar os códigos, que trabalha com a linguagem de script Lua, tá? Muito utilizada para efeitos de jogos. Isso, o Lua é muito utilizado para que o jogo tenha uma qualidade eficiente nos efeitos e que o código rode bem tranquilo, não fique nada muito pesado, né? E além da linguagem de programação Lua, como as outras engines do mercado, o Lambeyard trabalha com C++, em cima do Visual Studio. Nesse caso, a gente precisa de ter, então, instalado no teu equipamento, o Visual Studio, para você trabalhar a parte de C++ ali dentro do... para integrar com a engine. Então, são as duas linguagens de programação que a Lambeyard hoje trabalha. C++ e Lua Script, tá? Da parte das plataformas, né? Isso é importante. Você vai desenvolver o teu game, você tem que saber se a engine vai dar suporte para o seu projeto ir para Xbox, para PS4 e daí por diante, mobile, né? Então, hoje, o Lambeyard permite que vocês façam o jogo de vocês tanto para mobile, tanto para PC e todos os consoles e para games web também. Então, a engine permite que o jogo seja compilado, né? Seja finalizado para a plataforma que você quiser, do mobile aos consoles. A integração é total, sem problema nenhum, tá? Isso é bem bacana. No final aqui eu vou deixar um tempinho para perguntas e respostas, quem tiver, fica à vontade para a gente interagir, tá, pessoal? É, eu falei anteriormente relacionado à nuvem da Amazon, que ela criou, então, servidores voltados para games, né? Então, hoje, a AWS, o setor da Amazon de tecnologia, chamado Amazon Web Services, a AWS, então, criou o GameLift. O GameLift, então, é a nuvem da Amazon voltada só para servidores relacionados a games. A Amazon, ela é considerada potência de nuvem e de mercado pela característica técnica que ela tem. Então, soluções como Big Data, IoT, inteligência artificial, são grandes soluções que já usam a nuvem da Amazon. Então, ela pegou esse nicho também e trouxe para o cenário de games, com essas mesmas tecnologias. Posso usar um exemplo bem básico aqui de uma Netflix hoje, está todo dentro dos servidores AWS da Amazon. Spotify está rodando todo dentro dos servidores AWS. São atualizadas 40 mil músicas diárias no Spotify dentro dos servidores da Amazon. Agora imagina uma infraestrutura de servidor para fazer isso funcionar e o mundo inteiro acessando, ouvindo música. Então esse mesmo recurso, dessa potência, veio para a parte de nuvem também. Detalhe importante, o GameLift ele não é um servidor só para você ir lá, pegar, colocar o game e deixar rodando. Ele vai além disso. O GameLift ele vai te dar métricas de regiões do seu jogo e fases que são mais jogadas. Se o teu jogo está sendo monetizado, se você vende itens dentro do teu jogo, qual o item que está sendo mais vendido? Se o teu jogo está tendo lag ou está bugado, qual a região do teu game que está tendo esses problemas? Então, o GameLift ele te dá um painel com essa métrica de tudo. Além dele ser o servidor do game, ele tem todo esse aparato de recursos. Além de proteção contra DDoS, escalonamento, por exemplo, o servidor atingiu 80% da carga dele. Automaticamente, ele já se duplica em horizontal, cria-se um outro server, e ali o game continua,
teus clientes, seus jogadores nem percebem, mas já tem dois núcleos de servidores trabalhando. E aquilo vai escalando horizontalmente, sem fim. Então, essa tecnologia é bem bacana. Muito utilizado pela galera de esportes, né? Não tem como ficar fora disso. Então, o Game Lift, ele te dá essa abertura de colocar potência de servidor, segurança e mapeamento de tudo que está acontecendo no teu jogo. Isso é essencial. Bem bacana. Outro detalhe bem interessante, o Game Lift, ele não é só para Lumberyard Engine. Então, quem trabalha com desenvolvimento de games, utilizando outras engines como Unity, Unreal e outras, o Game Lift, ele dá suporte para esse material, para esse game. Então, você não precisa de ter um projeto rodando em Lumberyard para você utilizar a nuvem da Amazon, tá? A Amazon pensou diferente, ela abriu o leque de atuação. Nós vamos fazer servidores, mas para todas as engines, dá suporte para todos os desenvolvedores. Então é bacana que você consegue ter a potência da Amazon independente da engine que você utiliza. Se é Unity, Unreal, se é Lumberyard, etc. Então você consegue ter qualidade para que o seu jogo seja visualizado, jogado, sem problema, sem lag, sem falhas de conexões, etc. O Game Lift, então, é que vai controlar e vai te dar essa potência para isso tudo. Na parte de divulgações, deixar bem claro para vocês que você criou o jogo, você desenvolveu o teu projeto, colocou lá na nuvem e tal, mas você tem que saber monetizar, trabalhar em negócios, business, enfim, fazer o jogo acontecer. Com a Amazon Twitch, a Amazon, então, quando ela adquiriu a Twitch há 3 anos atrás, ela já viu que o Twitch seria mais do que um e-esporte. Vamos utilizar a Twitch também para os desenvolvedores de jogos, que são as novidades que a gente está trazendo para o cenário agora. Então, nós temos um projeto chamado Twitch Student. O que, que ele faz? A Amazon Twitch, ela vai nas instituições de ensino, forma-se os grupos de campeonatos de e-esportes e, através desses grupos, ela cria a Liga Masters dela. Ou seja, é uma liga da Twitch, onde ela trabalha somente com as universidades e instituições. Aqui é um projeto focado em e-esportes, tá? Na sequência, o que, que ela faz? Ela tem um trabalho também de acompanhamento desses times, dessas equipes, de como que está a evolução. Isso é bem bacana. Vou mostrar para vocês aqui. Isso aqui é do ano passado, foram mais de 225 times inscritos, tá? Não são todos aqui, mas são os times das universidades que participaram da conferência do ano passado no Brasil, tá? Então, acreditamos que esse ano aí de 2018, isso vai triplicar, que muita gente não conhecia esse projeto da Twitch para as universidades. Então, isso é bem bacana, que é um apoio de esportes chegando bem quente nesse cenário, com a compra da Twitch pela Amazon, ela investir nisso e levar para as universidades. Forma-se os times, e os times participam da Liga da Twitch. A partir do momento que o processo vai desencadeando, lá na Twitch Amazon tem 2 níveis. Então, nós temos o Level 1, que é onde você tem o início do progresso, onde a Twitch vai te dar um apoio para você monetizar o teu canal, organizar toda a estrutura para que aquele time, aquela universidade siga adiante na liga e evolua. Esse time evoluindo nas competições, entra a parte de monetização, que a Twitch entra no Level 2, onde ali você consegue então trabalhar com o pessoal de time de negócios e você começar a escalonar a tua equipe a nível de monetização, apoio de investidores da Amazon Twitch, que foca no cenário de esportes, e aí fazer com que a equipe se deslanche no cenário. Então, tem uma oportunidade, então, nesse segmento, para a parte de esporte, para times que estão dentro das universidades, participando dentro dessa liga. É bem interessante. Além do trabalho de marketing que é feito. Ali está o padrão com o logo da Twitch, mas são trabalhados por conta, né, da Twitch, camisa, todo aparato de marketing para o time, o projeto contempla e disponibiliza isso para a equipe. Bem profissional, bem bacana, bem interessante esse projeto aí para instituições de ensino que formam seus times de esportes. Participam os principais games, tá? CSGO, Dota, LOL, enfim. A Liga compete em vários jogos também. Pegando a parte de game dev, desenvolvimento de jogos, integrada com a Twitch,
que acontece? Tá iniciando um projeto em que, através dos eventos da Twitch, de algumas transmissões também, tá? A Twitch vai começar a selecionar alguns produtos, alguns games, inclusive aberto para a galera indie. E esses jogos são produzidos alguns pequenos teasers. Esses teasers desses games, desses projetos selecionados, são levados para stands da Twitch para serem exibidos, jogados, e ao mesmo tempo a possibilidade do teaser do teu game, do teu projeto, ser divulgado dentro da Twitch no intervalo de algumas transmissões. Então isso é bem bacana, porque é a vitrine dos gamers, né, pessoal? A Twitch é tudo. E você ter o teu projeto do teu jogo sendo divulgado, né? Um vídeo do teu game sendo divulgado dentro dos intervalos das transmissões de forma free, isso é muito interessante para que o teu jogo, o teu game chegue até as pessoas. Isso é bem bacana. Então é um recurso bem legal que a Amazon está usando a Twitch agora. Além de ser uma transmissão, ela também vai usar como marketing de game devs. Detalhe, isso é aberto para a galera indie, para os independentes, e é aberto para os estúdios também. Então, a oportunidade também está aberta para essas duas áreas de atuação. Bem bacana, bem interessante. Entra agora no apoio de tecnológicos, mentorias e etc. Todos os projetos que são desenvolvidos dentro do setor de games da Amazon, dentro do setor de Big Data, IoT e etc., os projetos selecionados, eles participam dentro de alguns apoios que a AWS traz para o cenário, para o mercado. Então, aqui tem alguns cases de um projeto chamado AWS Activate. E no Activate, por exemplo, Spotify começou lá. É uma potência hoje. E outras da indústria, né? Aqui tem games e tecnologia. Está tudo misturado ali, algumas logos. O Activate, ele disponibiliza, então, a nuvem da Amazon, tá? De uma forma gratuita durante um ano, para que o teu projeto, a tua startup, o teu estúdio de game, utilize todos os recursos gratuitamente. O detalhe é que no Activate não é só apoio tecnológico. Automaticamente tem um grupo de startups da Amazon acompanhando o teu projeto. Então ali os caras estão olhando o que você tem de bacana, o que pode melhorar e tal. E nisso você vai tendo alguns apoios, umas mentorias. Isso faz com que o teu projeto ganhe escala no mercado. E você ter um apoio, participar de um projeto dentro da Amazon Web Services, vai te dar uma vitrine bem grande. Então é bem bacana isso, essa possibilidade de você participar desses projetos, tá? Isso serve tanto para a indústria de jogos ou qualquer outro projeto de tecnologia, aplicativo, VR, inteligência artificial, e-commerce e etc. É aberto para qualquer padrão também. Então, se alguém tiver interesse em conhecer mais, vai ser um prazer conversar com vocês aí depois da palestra. Temos também o AWS Startups. O Startups é focado em startups. Aí eu estou abrindo o leque, tá? Tanto para startup games, startups também de outros cenários. Aí, de acordo com o nicho da startup, vem um time da AWS Startups para conhecer o teu projeto, a tua ideia, e em cima disso, tentar viabilizar recursos e apoio e conexões para que o teu projeto vá adiante. Isso vai desde um apoio tecnológico e apoio também da parte de business, de negócios. Então, isso é bem bacana para que o seu projeto evolua. O mais legal, eu como da comunidade gamer, né, tô lidando com a galera e tal, com os desenvolvedores, com os estúdios, é ver que isso aqui também está sendo utilizado agora para o cenário da indústria de jogos. Então isso muito me orgulha em saber que o grupo da AWS, a Amazon Web Services, está investindo também, acreditando nas startups, nos estúdios de games. Isso é bem interessante trazer esse recurso para a nuvem. Em estudos da Amazon, ela sabe do potencial da América Latina, os números relacionados ao Brasil, então ela está acreditando bastante no nosso cenário desenvolvedor. O pessoal de instituições de ensino, estudantes de universidades, etc., tem também o apoio através do AWS Educate. É um programa da Amazon voltado para a educação. O AWS Educate, professores e alunos, têm acesso à nuvem da Amazon gratuita. E aqui, o que acontece? Eles têm treinamentos dentro das tecnologias. O cara é game dev, quer treinar isso em game, lá no Educate tem o setor só de games. O cara quer pegar inteligência artificial, realidade aumentada e daí por diante. O Educate tem um painel só com isso também. A instituição participa com seus alunos, tá? Inclusive no Educate, que é gratuito também, tem a pré-certificação da AWS gratuita. A pré-certificação hoje está em torno de 2 mil dólares.
ela está hoje gratuita para os participantes do Educate. Então, ter uma certificação da Amazon também vai enriquecer aí o LinkedIn, o currículo de todo mundo. Esse projeto é para instituições de ensino, tá, gente? Escola profissionalizantes e universidades, tá? A parte de treinamento e certificação, temos também o nível de certificações e treinamentos gratuitos. Isso é aberto a toda a comunidade. Então, vocês entrarem em aws.amazon.com ou fazer uma busca, né? Treinamento, certificação, tem um painel, um site com a certificação de vários itens da Amazon, da AWS, que você pode escolher e ali você faz um treinamento e tem uma certificação gratuita também, totalmente online. É uma forma também da gente ter essa mão de obra qualificada para o cenário de desenvolvimento como um todo, utilizando a nuvem. Bem bacana esse recurso. As startups e estúdios que participam dos programas da Amazon de inovação e empreendedorismo também são convidadas e selecionadas para os eventos oficiais da AWS e do Grupo Amazon. Então, existe a possibilidade também de você, participante do teu estúdio, da tua empresa, você como indie e tal, vir a participar como case, rodada de negócios, com stand também, dentro dos eventos da Amazon, expondo o teu projeto, o teu jogo, enfim, tem toda uma vitrine aí por trás para que você consiga, então, ter uma escala maior do teu projeto, né? Visibilidade. Então, é bem bacana que quando você participa, você também pode ser selecionado a participar desses segmentos. A Amazon também desenvolveu o seu Marketplace, que agora ele está liberado também para o cenário da indústria de jogos, tá? Então, o Amazon Marketplace hoje disponibiliza que vocês comercializem somente jogos mobile, né? Dentro da plataforma, e ali você define o preço do teu produto, a região que você vai programar o download dele, o núcleo de servidores do Marketplace mapeia tudo, tá? E ali você consegue, então, vender o teu game, o teu app, o download dele, etc., através do Amazon Marketplace. Então, é uma outra oportunidade bacana que a Amazon pega de encaminhar, de levar o teu produto a nível global, né, para a nível de comércio e fazer negócios. Alguns cases, né, de alguns estúdios que estão utilizando os serviços da Amazon como parceria, são estúdios de games que estão utilizando a nossa nuvem, utilizando a nossa engine, estão virando estudo de caso, tá? Isso é legal para o portfólio deles, e aí já estão dentro do Activate, sendo monitorados e tal, e quando o projeto é lançado, existe a possibilidade de escalar esses jogos no cenário. Então, aqui é um estúdio daqui de São Paulo, suquembral.com, está ali o link para quem quiser conhecer. São vários os produtos, eu separei alguns de games, tá? São vários os estúdios, as startups games que estão utilizando. Aqui é um outro estúdio também, esse é um pessoal de Belo Horizonte, tá? O jogo é The Nefarious, um jogo bem... ele é online, multiplayer, utilizando todo o poder da nuvem, e altamente com uma resolução gráfica de imagem bem pesada, bem trabalhado. Vocês conseguem ver pela qualidade aqui das peças. Deixa eu voltar aqui. Aqui a gente consegue ver um dos personagens do jogo sendo trabalhado em Blender, tá? A modelagem dele. Depois alguns itens de composição do cenário que foram modelados também. Algumas peças foram liberadas para a gente mostrar. O jogo está sendo desenvolvido ainda não está sendo comercializado, mas o lançamento é para esse ano. O cenário bem sombrio, bem obscuro, utilizando o processamento de Lambeyard com a nuvem. E a realidade bem forte em cima do jogo. É uma crew toda feminina, e aí elas se duelam entre si para conquistar o território. É a ideia básica do jogo, tá? E aí tem módulos de inteligência artificial para detectar o que cada personagem está fazendo, o multiplayer acontecendo dentro de uma cidade. É bem bacana esse case aí que utiliza também a nuvem, os servidores gerenciando isso aí tudo. Um case mobile, que é o Super Heroes, tá? Essa é uma startup de Florianópolis, Santa Catarina. O jogo é mobile, desenvolvido na nossa engine, e utiliza a nossa nuvem também para a parte de seleção de personagem, atributo de itens, você escolhe a magia, os poderes do teu personagem, para depois ele duelar com o outro, e aí o outro personagem ele é randomicamente escolhido, né?
E ali, online, você duela para conseguir espaço e ranqueamento. Tudo controlado pelo Game Lift, pela nuvem e a plataforma toda rodada em mobile. Tanto iPhone quanto Android. É um outro case também. Opa, voltando aqui. Com relação a toda a parte de games, da Engine e demais documentações, a Amazon Lumberyard, deixei o link aqui oficial, aws.amazon.com/pt/lumberyard. Ali nós temos o site oficial da Engine, onde você pode baixar, então, o game, tá? Não é necessário tanto o game quanto a Engine, tá? O Starter Game está lá também, aquele pacote que eu falei. Você pode fazer o download, não é necessário cadastro de cartão de crédito, etc. É download e instalar, tá? E ali você tem toda a documentação, o fórum, tem um blog com tudo que a gente está atualizando das versões da Engine. Então é bem bacana, quem quiser conhecer mais detalhes do cenário de games como todo da Amazon, o portal do Lumberyard, ele te dá todo esse suporte, todas essas informações, tá? Bem interessante. A nível de comunidade, de eventos, etc., nós temos o AWS Hub, quem quiser conhecer. O AWS Hub, ele contempla todas as informações dos eventos que a Amazon está desenvolvendo, a parte de certificação, onde que eu posso fazer uma prova, onde que eu posso fazer um treinamento, onde que vai ter um evento aí para startups, um evento para game dev, enfim. Tudo que a gente está fazendo aí na comunidade, nos eventos pelo Brasil, o Hub tem essas conexões. A gente tem também o site da comunidade Amazon Game Dev, da galera que está desenvolvendo com as soluções da Amazon. Então, fiquem à vontade. Tem uma meetup oficial também para startups e para games. Quiser conhecer, lá tem a parte de GitHub com códigos. Enfim, tem todo o trabalho da comunidade. A galera que quer conhecer mais sobre design, a galera que quer entrar um pouco na parte de programação, quem quer pegar um pouco de servidores, de nuvem para games, né? Então, aqui vocês conseguem os contatos, toda a fonte de informação é bem, bem tranquilo. Então, fique à vontade para conectar. Então, muito obrigado. Eu sou Juliano Christian, Community Leader da Amazon Lumberyard América Latina. Quero agradecer a todos pela presença. E agora eu estou aberto aí para perguntas e respostas e tirar dúvidas de vocês. Obrigado, pessoal. Boa tarde. Boa tarde. É uma dúvida simples. Pois não. Sobre o Game Lift. Se eu for criar, por exemplo, meu servidor, eu preciso mexer no EC2 ainda, no Route 53, criar toda a instância no EC2, por exemplo, e o Game Lift ele gerencia, ou pelo Game Lift mesmo ele já me diz o que eu preciso e cria as máquinas para mim? Isso. O Game Lift ele já cria as máquinas para você, ou você cria elas manualmente, conforme a sua necessidade. Só um minutinho que eu vou voltar aqui. Aqui. E aí você vai gerenciar tudo pelo painel. Opa, tudo pelo painel. Mas você não tem a necessidade de ir lá no EC2, subir isso, configurar o banco de dados, enfim, não precisa. Ele já sobe por padrão, baseado no que ele está detectando na tua engine. Ou então você pode criar uma configuração personalizada, conforme a sua necessidade. Então ele tem o default, ou então você pode personalizar. E ali você pode administrar, aumentar processador, memória, banda, o que você quiser. Tá? Boa tarde. Boa tarde. Eu sou Wesley, sou do website Sportsplay, faço jornalismo esportivo. Eu gostaria de perguntar do Breakaway, quais são as projeções do jogo para o cenário de esportes? Eu imagino que pelo fato da Amazon ser dona da Twitch, eles vão conseguir colocar o jogo rodando, colocar o jogo no mercado em larga escala muito rapidamente. Vou conseguir fazer uma divulgação muito massiva. E se possível no final, gostaria de pedir se é possível exibir o trailer do jogo novamente. Ok. Bom, com relação ao trailer, a gente passa assim, tranquilo. Vou retornando aqui enquanto eu te respondo. O Breakaway hoje ele está em modo beta, está em desenvolvimento. Ele estava em beta aberto até 2 meses atrás. E agora, a partir do início desse ano, ele está fechado. Ou seja, quem utilizou as primeiras versões, jogou, deu informações de bug, bacana,
E agora a Amazon Game Studios, né, o setor que trabalha no Breakaway, fechou o beta. Agora ele está trabalhando de modo fechado. Eu ainda não tenho a informação da Game Studios de quando que ele vai ser disponibilizado. Né? Acreditamos que 2018 saia a versão final. Porque já tiveram até alguns campeonatos do Breakaway lá na Ásia, em alguns setores do Canadá. Então foi bem interessante. Então ele já tem bastante feedbacks da indústria. Né? E é claro, acreditamos que com a Twitch integrada, que ele é um jogo online, multiplayer, e a Twitch integrada, então isso aí vai dar um boom bem, um potencial bem, bem interessante. Então obrigado pela pergunta para me conseguir passar mais informações sobre isso. Com relação ao vídeo, né, do teaser do Breakaway, eu vou pegar ele aqui. Mais alguma pergunta, pessoal? Por favor. Boa tarde. Boa tarde. Em relação à integração com gateways de pagamento, o que já tem disponível dentro do Lumberyard? Do Lumberyard? É. Com relação a gateway de pagamento? Para poder fazer a questão de cobrança de itens, fazer toda a questão de interação com os usuários, se já há algo avançado em termos disso. Hoje, a nível de monetização, já tem SDKs de integrações com PayPal. No momento, a Amazon disponibilizou só o SDK para PayPal, até o padrão que eles estão utilizando lá na América. Né? Eu ainda não tenho informações se vão entregar outros gateways. Né? Até porque todo o desenvolvimento é feito lá na América. Então, a gente vai replicar aqui o que está sendo desenvolvido lá. Então, no momento oficial, né, e seguro, PayPal. Obrigado pela pergunta. Bacana essa... Vamos achar aqui o... Mais perguntas, pessoal? Fiquem à vontade. Aqui, ó. Não. Aqui é 100% Amazon, desde o trabalho de engine, ilustração, programação, aí já entra na parte de nuvem, né, também, e ao mesmo tempo na parte de monetização com PayPal, que eles vão integrar, e importante também, dentro da tua pergunta, a Twitch, né, para as transmissões, que é focado no e-sporte, esse produto. Então, essa é a questão do Breakaway, é o principal case do Lumberyard hoje, da Amazon Lumberyard, integrando todos os serviços da Amazon Game Dev para o cenário de jogos. Engine, Twitch, servidor, monetização. Ou seja, é a Amazon integrando todo o ecossistema de games dentro dessa ferramenta. Ok? Mais alguma pergunta, pessoal? Temos tempo? Obrigado. Eu, como desenvolvedor, se eu quiser utilizar essa ferramenta, a partir de que momento eu começo a pagar? Você, como desenvolvedor, você começou a utilizar a ferramenta. Quanto que você vai começar a pagar? Vai ter investimento, né? Com a Engine, com o Lumberyard, você não tem custo nenhum. Ela é aberta, ela é gratuita. Então, desde o estúdio mais famoso lá da Europa, um exemplo. E você, na tua casa, a engine é a mesma. O software é o mesmo, ele é gratuito. Com relação ao investimento, você só paga se você colocar o teu jogo, depois de pronto, lá na nuvem da Amazon, lá no Game Lift. Entende? Aí, só que lá no Game Lift, você paga por segundos consumidos. Ah, o jogo está lá, eu joguei 2 horas, mas eu vou pagar 24 horas? Não. Você vai pagar só pelas 2 horas, pelos segundos. Agora, você pode fazer o jogo no Lumberyard, tranquilo, tá? E colocar ele em outro servidor, em outra nuvem. Entende?
Você pode usar serviços como o Azure da Microsoft, Google Cloud ou um servidor terceirizado, não tem problema. Entende? Então você só paga se você utilizar a AWS por segundos. Se você for lá desligar o servidor no fim de semana, aquele período que o servidor está desligado, a Amazon não vai te cobrar. Isso para qualquer serviço funciona assim. Tá? Então, para a Engine, principalmente, é free. Um recurso bem bacana, pessoal, que a Engine ela é de código aberto. Então, vocês podem, por exemplo, os arquitetos, né, de desenvolvimento, abrir a Engine no núcleo dela e personalizar ela de acordo com a sua necessidade. Por exemplo, eu quero só módulos para trabalhar com VR, com inteligência artificial, enfim. Tá? Você recompila ela, ela é aberta, o código é liberado. E você deixa ela personalizada de acordo com o teu estúdio, com a tua ideia, enfim. Não é uma engine engessada, você tem que... Entendem? Então isso é bem bacana para os desenvolvedores de games. Quem é dev aqui sabe o que eu estou falando. Obrigado pela pergunta, tá? Pessoal, mais alguma? Ah, o meu contato está aqui. Pessoal, tem uns adesivos aqui na mesa do Lambeyard, fiquem à vontade para pegar. Pessoal que precisar do meu contato está aqui também, vou deixar meus cartõezinhos, contato do nosso núcleo, tá? Da Game Dev. Fiquem à vontade para nos contactar e tirar dúvidas, a gente está à disposição. Pessoal que está assistindo aí também pela web, muito obrigado. A gente recebeu várias mensagens, obrigado mesmo por estar acompanhando a Amazon Game Dev. Pessoal da Campus Party também, obrigado. E tem mais uma pergunta. Oi. Alô. Tudo bem? Tudo bem. Eu queria saber se, fora aquele pacote de starter e aquele que das árvores, da natureza que ele disponibiliza, existe alguma plataforma integrada, como por exemplo a Asset Store da Unity, que você consegue compartilhar, pegar de objetos para inserir dentro do jogo? Não, ainda não tem, não tem vinculado a outra engine. Tá? A outra engine não tem. Você pode utilizar outros bancos de assets que não têm associação com engines. Da mesma forma que outras engines não têm associação com o Lambeyard, com a Amazon. Né? Então, você pode utilizar de outros bancos de blueprints e etc. Mas integração com esses de mercados, não. Não. No momento, não. Está sendo trabalhado um projeto para ter esses blueprints, mas ainda não está disponibilizado. Da própria Amazon, no caso, né? Mas ainda não está sendo utilizado. Tudo projeto. Fechou? Pessoal, obrigado. Bom evento para vocês. Os adesivos aqui, ó. Fiquem à vontade. Foi um prazer.